Ora, gente das redes sociais, sejam muito bem-vindos ao Inside the Mind de hoje. O meu nome é Nelson Almeida e vou estar aqui com vocês durante os próximos minutos para abordar uh, o tema de hoje. Tem a ver com uma temática que eu vou querer aqui explorar durante os próximos programas, uh, que é a temática uh, Covid Kills. Uh, basicamente, uh, o que é que o Covid tem uh, trazido uh, para a nossa sociedade e da forma que tem prejudicado a nossa forma de estar em sociedade. Uh, portanto, como podem ver hoje para este podcast, uh, é um podcast uh, que vão estar só a ouvir a minha voz, basicamente. Portanto, uh, se tiverem ao vosso computador, estejam à vontade, poda, podem baixar o ecrã, se, se o quiserem, para poderem estar aqui a ouvir. Caso tenho, Estejam a ver a partir do telefone é? ou de outro dispositivo uh, Android. deixe, se quiser podem encostar em cima da mesa ou sobre o sofá, sobre a cadeira, enquanto relaxam e vão ouvindo uh, este podcast de hoje. Uh, portanto, basicamente o que eu vos quero aqui trazer hoje para esta temática de uh, COVID Kills. Tem a ver com a questão de quem está a atravessar este, este confinamento sozinho. Uh, pronto, já tive a oportunidade de falar com, com, com algumas pessoas ao longo destes tempos que têm estado a lidar com a questão deste confinamento à, à sua conta, e a questão aqui a abordar é até que ponto é que. Uh, estar sozinho durante este confinamento é algo benéfico ou não e porque é que eu quero abordar isto nesta seguinte temática e desta uh, da, da forma que é, acima de tudo porque uh, visto a forma como o vírus tem propagado pela nossa sociedade e visto que tem estado a propagar-se de uma forma tão selvagem como se tem propagado, uh, se calhar estar uh, sozinho, uh, quem esteja a passar o confinamento sozinho, uh, talvez não seja uma coisa tão má como isso. Claro que eu vou aqui falar também conforme a minha, conforme a minha experiência mais recente e, e, já vamos, uh, e já vão ver onde é que eu vou querer uh, chegar com esta ideia. Uh, antes de mais, pronto, vamos então começando a abordar. O tema mais a fundo. Realmente o Covid tem sido algo tem trazido bastantes dissabores e bastantes dificuldades a nós, como, como animal social que nós somos, não é? Como ser humano, é o, como animal social que é, tem por vezes uh, mais uh, dificuldade em estar uh, longos espaços de tempo uh, uh, sozinho, não é? Uh, ou quando precisa uh, de estar sozinho, por vezes em certo tipo de situações, mas muita gente uh, não sabe lidar com isso. Só que esta uh, situação do, do, do vírus tem feito com que por vezes tenhamos que estar uh, um, mais tempo sozinhos do que aquilo que é o do que seria o habitual. Uh, a questão aqui uh, e que vos trago aqui cima tudo é uh, como, pá, como nós temos, como nós vimos 2020 foi um ano absolutamente fora do fora do vulgar que acabou uh, fazendo com que, com que muita coisa acabasse principalmente no que toca a relações muita gente com muitas relações relações muitas delas de, de longo termo que acabaram terminando uh, mas também trouxe uh, trouxe se calhar uma nova visão uh, para, para todos nós, em relação ao mundo e em relação à, à realidade em que vivemos. Mas a verdade é que, acima de tudo, essa é, é, essa é a premissa para hoje: que é. o, o, até que ponto é que nós não estávamos habituados a, a estar sozinhos, ou estávamos habituados a estar com certo de pessoas, mas estávamos tão habituados a estar só um, aquele X tempo que depois com esta... como fomos obrigados com os confinamos a estar mais tempo com, com os nossos parceiros e, ou parceiras com... ou por vezes com a família até que ponto nós chegámos a um àquela ponto que chegou-se àquela situação, àquela conclusão de se calhar as pessoas com quem estamos não são, podem não ser as pessoas certas podem ou, ou afinal aquela pessoa que, que nós pensávamos que que se calhar até conhecíamos bem, afinal não, não, não conhecíamos tão bem como isso, ou, ou muitas coisas que andávamos a fazer se calhar não eram as coisas ideais para, para a nossa vida, não eram as coisas certas para, para o nosso bem-estar, não é? E é exatamente um, um bocado a premissa que temos, aqui, que temos aqui hoje. Porque agora nós vemos, até que ponto, para quem está sozinho e... E é essas yes, pessoas que eu me estou uh, a, a virar hoje. Uh, até que ponto é que, uh, nesta fase tão crítica, o estar sozinho não é um, um, uma coisa boa, uh, ainda por cima, uh, tendo, tendo nós uh, as capacidades de comunicação que temos hoje com as, as redes sociais? Não é? O que é que eu quero dizer com isto? Acima de tudo, hum, nós estamos numa, numa situação em que hum, assim, ninguém, ninguém está proibido de sair à rua, mas se calhar se saírem à rua os riscos aos quais, hum, aos quais correm hum, será sempre algo absolutamente desnecessário, será sempre algo que hum, não valerá assim tanta pena hum, ao ponto de, não é? E, como tal, a, a premissa neste momento é o ficar em casa o mais possível e, claro, sair só para o necessário, assim, para, para, pronto, assim, para ir a buscar alimentos, sair para, pronto, para, ir a, para ir a um serviço que tenha que, ser mesmo, que tenha que ser mesmo essencial, não acima de tudo. Mas a verdade é que, eu falo por mim, eu é o meu... É o meu primeiro confinamento sozinho em casa, e eu lembro que quando confinei a primeira vez, visto que eu trabalho num, num, serviço, num serviço considerado não essencial, não é? Pelo menos pelo Estado, acabei ficando em casa e eu não, eu não soube muito bem gerir Gerei o meu tempo, gerir as situações à minha volta e as pessoas com quem eu estava. Uh, também não soube gerir nada um, propriamente bem, acho que ninguém estava propriamente à espera ou habitual de uma coisa dessas. E faltou uma certa paz de espírito, sem sombra de dúvida, uh, paz de espírito que eu consigo encontrar hoje. E é exatamente, uh, essa paz, é exatamente isso que, para quem esteja a passar este confinamento sozinho, que já tinha passado o primeiro, que conheci. Várias pessoas já passaram o primeiro confinamento sozinho e que estejam a passar este confinamento sozinho também. A questão aqui é exatamente o conseguir encontrar a paz de espírito certa. O uh, conseguir basicamente ter paz de espírito. Uh, passar este confinamento. E há aqui algumas premissas que eu uh, quero vos deixar que eu acho que será importante vermos, vermos a situação dessa forma. Uh, como é lógico, uh, não é agradável sabe, durante o próximo mês ou durante os próximos dois meses uh, uma pessoa estar, estar sempre sozinha. Uh, não é a coisa mais agradável que possamos ter, não será a coisa mais agradável que possamos vir a passar, mas isto acaba-nos abrindo os horizontes para. Para, para outras coisas, acabam-nos abrindo os horizontes para coisas que se calhar já não fazíamos há muito tempo. Eu falo, por exemplo, há coisas que eu já não fazia há muito tempo, por vezes vou fazendo. Uh, tenho aproveitado até para descansar mais, porque andava com problemas no, no, nos sonos e andava por vezes com algum stress a mais. Tenho aproveitado esse tempo para relaxar, a pensar em relaxar e acima de tudo uh, a a coisa maravilhosa que as redes sociais têm que é o podemos comunicar com os amigos e com a família à distância. Claro que nunca será a mesma coisa, uh, nós nunca teremos a mesma sensação como chegarmos ao pé de um amigo ou de um familiar e dar um aquele abraço forte ou partilhar uma refeição uh, pronto, todo, todas essa, essas coisas inerentes ao, ao ser humano. Mas, acima de tudo, é importante vermos que isto não é para sempre. Isto não é para sempre. E se neste momento tivermos os cuidados necessários, se as pessoas se unirem em prol de um, de um bem comum, que é o poder erradicar o mais rapidamente possível esta questão do vírus, e ainda por cima tendo já uma vacina disponível, nós vamos chegar a um ponto em que. Mais cedo ou mais tarde vamos poder uh, fazer tudo aquilo que fazíamos antes. E eu sei que é cansativo uma pessoa estar sempre tanto tempo em casa, e para quem tem, tem que estar confinado, não é algo fácil de lidar. Eu falo por mim, não tem sido algo fácil de lidar para mim também. Mas temos que ver que, acima de tudo, isto não é para sempre. E há uma coisa muito boa que, para quem está sozinho, eu, eu, hoje, e eu hoje estou a abordar isto porque eu tenho estado sozinho durante este confinamento e tenho visto essa coisa boa que é, uh, por mais que, por vezes, a nível mental possa custar um, custar um pouco, isto já partirá de cada um poder lidar com essa, com essa questão mental e poder... Uh, Fazer algo que, que faça sentir bem que faça com que esta, estas questões uh, não, não, não afetem tanto e como esta questão do vírus possa até passar um bocadinho mais ao lado. Uh, a questão do estar sozinho tem uma coisa muito boa. Que é uh, o, o risco de contágio é nenhum praticamente nenhum vá uh, quando vos digo nenhum é uma só estar em casa o risco de contágio é nenhum uh, mas falo acima de tudo pronto há sempre o risco de contágio porque uh, temos que sair para ir ao mercado ou temos que sair para o ao, ao correio por exemplo que eu saio muitas vezes para ir ao correio querer ao posto de correio ou tenho que ir ao mercado buscar alguma coisa há sempre esse esse risco mas claro que esse risco é sempre menor. E é exatamente por aí que eu, que eu quero falar e estou-me a dirigir a quem esteja sozinho para aproveitem, aproveitem este tempo para, sei lá, olha, para quem tem até trabalhos mais estressantes, por vezes o meu trabalho é estressante, uh, trabalhamos com muita pressão. Uh, aproveitem para poderem descansar aproveitem se quer para, para pegarem em coisas que gostavam de fazer mas que nunca fizeram, olha para quem quer para quem quer ter aulas seja lá do que for, se calhar aproveitem para ter aulas aproveitem para para só aproveitem para ver aquela série que nunca viram ou para, ver, para ver aqueles filmes que nunca viram aproveitem para, para arrumar a casa, por vezes uma pessoa nunca tem tempo para arrumar a casa e assim Sempre vai permitindo ter a casa mais arrumada. Sabe? Cada um uh, terá aquelas coisas que gosta de fazer e verá uh, para si uh, aquilo que seja o, o melhor. Uh, eu, pelo menos, estou a falar uh, algumas coisas que eu tenho aproveitado para fazer uh, e que realmente, se não tivesse este tempo agora também. Não, não, não pegaria nessas coisas com, com o mesmo afinco. E claro, pronto, eu também sou um bocado culpado para, para falar por vezes, porque eu pronto, tenho, tenho animais de estimação, o que ajuda-me sempre a passar o tempo de uma maneira diferente. Há sempre algo que tenho necessidade de fazer, não é? Porque eles estão aqui é, do meu lado e também são boas companhias, mas também dão algum trabalho, porque faz parte. Mas acima de tudo, é esta a premissa que eu vos quero aqui deixar hoje. É, vejam a questão de estarem sozinhos pelo lado bom, e não vejam é, por, pelo lado mau. Acima de tudo. Porque uh, a questão de uma pessoa estar. Eu sei que não é fácil uma pessoa estar sozinha, eu sei que uma pessoa querer sair à rua mais vezes, querer ter uma vida normal uh, e não conseguir ter, não é fácil. Mas, acima de tudo, temos que ver a, a, esta questão pelo lado de que se todos. Se, se nós todos não fizermos o, o suficiente para contribuir com que isto. Passo mais rápido, uh, nós nunca mais vamos sair isto. Acima de tudo, tipo, estes confinamentos nunca mais vão acabar, nós nunca mais vamos poder voltar ao nosso local de trabalho normalmente, nunca mais vamos poder sair à rua como, como deve ser. Vamos ter sempre as nossas liberdades restringidas uh, e nunca mais as vamos recuperar, porque isto uh, chega-se a um ponto que começamos a entrar num ciclo vicioso e é exatamente aí. Que nós temos que ver a situação com maior afinco, é esse ciclo vicioso em que nos encontramos neste momento, porque a questão é é muito fácil habituar os nossos regentes à ideia de nos manterem confinados é muito fácil, acima de tudo porque se nós como povo como, como unidade uh, popular, se nós não fizermos o suficiente por nós nós nunca mais vamos nós vamos acabar habituando os nossos os nossos governantes a este tipo de ideia e nunca mais vamos conseguir recuperar certas liberdades não é as liberdades que costumamos a ter e claro e muitas vezes eu já ouvi alguns algumas pessoas com quem eu falo e e outros a, com a comentarem que acham estranho, por exemplo, uh, países como a, como a Nova Zelândia ou como a Islândia, que agora está tá a conseguir recuperar a, a nível de, mais definitivo, que acham estranho como é que, como é que estes países já estão a fazer uma vida normal, principalmente a Nova Zelândia, que é o melhor exemplo que o mundo tem, como é que eles já fazem uma vida normal e concertos com 20 e 30 mil pessoas. Uh, pronto, com certos festivais com 30, 20 e 30 mil pessoas e as pessoas andam sem máscara e fazem uma vida normal, exatamente por isso, pelo sentimento de, de unidade, de unidade popular, pelo sentimento de que se as pessoas não se unirem para travar este tipo de situações, uh, nunca mais vão conseguir recuperar. E eles, claro, também com uma liderança muito forte como eles têm no, no governo. Sempre a mínima situação de alarme que estiveram, tiveram, o, o governo conseguiu trabalhar com o povo de forma a, a terminar estas questões, a terminar esta situação do vírus, a, a isolar os casos, a organizar tudo da melhor forma possível e assim eles estão a conseguir a, a travar a propagação do, do vírus. De tal forma que eles não têm tido casos já há bastantes dias. Quando digo bastantes dias, estamos a falar em dois, dois meses e tal, pelo menos quase três meses, em que por vezes aparece um caso ou outro isolado e pouco mais. E também uma coisa muito importante que eu tenho sentido, que é o. Bem, eu não quero pegar isto como um sentido patriótico, porque não tem a ver com patriotismo ou não, mas é o, é o, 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 o sentimento de, pronto, de união dentro do país, sejam. Uh, sejam as pessoas uh, nacionais não é? sejam os neozelandeses ou sejam os estrangeiros uh, acima de tudo pela questão de mesmo quando o, o governo não tomou as melhores decisões o povo conseguiu ver uh, o que é que não estava a ser bem feito de forma a poder uh, agir da melhor maneira e de forma a eles poderem uh, também libertar-se desta situação o mais rápido possível e assim nós vemos tipo ai, e, nós, e muita gente com que eu já tenho ouvido, com que tem tenho falado porque acha estranho, uh, como é que eles já estão assim tão bem, nós, por exemplo, aqui na Europa não estamos, é exatamente por esse tipo de sentimento. Enquanto nós não metemos na cabeça que temos que nos unir como povo uh, para poder combater este problema, para uh, podermos voltar a ter uma vida normal, nunca vamos conseguir uh, resolver esta situação. E viu-se. Viu-se no, no que toca, por exemplo, para a questão do Natal, uh, em que as pessoas, assim, o povo, o povo, assim, também o povo, mas acima do que eu quero dizer, que o governo não tomou as melhores decisões, bem para o contrário, decidiu tomar uma decisão inferior e triste como tomou, mas uh, o povo uh, português no alto de, da sua uh, Insatisfação, que é mesmo assim, no alto da de, de, de sua. Uma certa. Pronto, é, agora está-me a faltar o termo certo, mas. Pronto, de, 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 de uma certa falta de de, de. de uma certa falta de lógica, de não terem pensado as coisas como deve ser, que é mesmo assim, foi muito. No alto de um certo egoísmo. Até vou dizer as coisas desta forma, uh, acima de tudo, não é mentira, num alto de um certo egoísmo, uh, decidiram juntar-se, não é? Uh, decidiram sair de casa, de qualquer maneira, juntar-se, não terem os cuidados devidos no que toca a estas festividades, e agora vê-se a situação em que estamos. Uh, e as pessoas ah, mas estou farto de estar em casa. Pá, estamos todos fartos de estar constantemente. Enfiados em casa, não podemos sair para ir trabalhar normalmente, não podemos sair para ir uh, viajar nem, nem nada desse género. Mas temos de ter noção de que, se nós, como comunidade, não trabalharmos para poder resolver isto de uma forma definitiva, nós nunca mais vamos sair disto. E a questão é que este vírus vai tendo várias mutações. Uh, vai se tornando mais forte e vamos passar a vida confinados como por exemplo acontece em Itália, em que o confinamento já foi alargado até Abril. Vejam só, o confinamento foi alargado até Abril. E nós corremos esse risco de vermos o confinamento em Portugal ser alargado pelo menos até se calhar ao final de março. Porque assim nós já se prevê. Que este confinamento vá no, no mínimo até os inícios de março. Nós corremos o risco de termos o confinamento ir até o final de março e, se calhar, até meados de abril. E uh, Isto é algo que nós, nós temos que pensar muito bem no que é que andamos a fazer, porque, senão, uh, continuando a tomar este tipo de, de decisões mais tristes. Vamos continuar neste ciclo vicioso e nunca mais vamos sair daqui. E vamos estar sempre a olhar para exemplos como a Nova Zelândia ou como a Islândia, que aos poucos estão, já estão a conseguir abrir o comércio, já estão a começar a abrir o país para o turismo, já estão a começar a fazer as coisas como deve ser. Uh, e por mais que eles estão com um grave problema de, de, de desemprego também e com grandes problemas financeiros, mas eles aos poucos já estão a começar a, a, a abrir estabelecimentos, a abrir os mercados, a, a, não só à sua população, mas também ao, aos turistas e, e aos poucos as coisas já estão a, a, estão a querer a começar a, a, a recuperar. Porquê? Porque houve esse, essa, essa, esse sentido, esse sentido de união que fez com que Posso começar a recuperar aos poucos. Claro que isto não é de um dia para o outro, estas coisas levam um tempo, mas é exatamente o que nós precisamos de fazer. Temos que fazer essa introspeção para podermos uh, tratar de fazer isso, porque nós agora, por exemplo, estamos confinados. Eu sei que não é fácil uh, para muitos estarem sozinhos este tempo todo, mas vejo isso como uma coisa boa, porque é para, por vezes até pode haver a ideia de eduete, pá, agora até vou uh, juntar-me com um amigo, até vou jantar com um amigo, ou vou a casa dele e até bebemos ali um, um, até bebe ali um copo e tal e, e tal um, um, bom, um bom bocado, mas temos que ver a situação de que podemos fazer isso poder até podemos, não devemos mas podemos, só que nós nunca sabemos os riscos que estamos a correr porque nós é assim, nós sabemos o que fazemos e por mais confiança que tenhamos nos nossos amigos não é e eu tenho nos meus mas vamos lá ver, as pessoas estão sempre a, Correm se o risco de estar expostas a outras pessoas com quem lida. E depois, quando nos vamos a perceber, melhor dizer, infectamos e vamos infectar os outros. E é exatamente isso que nós temos que entender. O, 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 para quem está sozinho neste momento veja a coisa por esse, por esse prisma sei que não é fácil, mas as redes sociais servem para alguma coisa e quando isto acabar as pessoas vão se poder encontrar outra vez normalmente e há de se voltar a abrir os bairros, vai-se abrir as discotecas vai-se abrir restaurantes, vai-se abrir tudo vai-se poder começar a ter uma vida normal mas temos que ver a situação acima de tudo por este prisma porque, enquanto não virmos esta situação, estas questões para este prisma, nunca vamos conseguir retomar uma vida normal e poder seguir a mesma linha de pensamento e a mesma linha de vida como seguem, por exemplo, os neozelandeses. Tanta e tanta gente eu tenho visto a falar e que invejam, não é? Mas invejam porque o povo se uniu para combater o um mal comum, juntamente com o governo. E agora estão em, numa situação muito favorável porque trabalharam para isso. E nós temos que entender isso, temos de nos juntar para podermos trabalhar isso, para que não, passe, não, não venhamos a passar o tempo todo uh, confinados e não chegamos a um, a um ponto de quem está sozinho passar mais tempo sozinho do que é suposto, porque uh, no, porque passamos o tempo a tomar as decisões erradas. Mas, mais uma vez reitero, estar sozinho neste momento, quem está sozinho, é possivelmente a melhor coisa que pode, estar, pode ter neste momento, porque os riscos vão ser muito menores uh, de ser infectado e de infectar outras pessoas. E acima de tudo, epá, aproveita este tempo para se dedicar em coisas que gostem para fazerem coisas que gostem, para quem viva em muito stress, uh, é uma boa forma, uma boa altura para, para recuperar desse stress, para poder descansar a sua cabeça e relaxar o corpo, uh, e claro, uh, aproveitem este tempo, dediquem-se, façam coisas novas, dediquem-se a coisas novas, que eu quando, chegar, quando chegarmos ao final deste confinamento, seja um mês, seja dois, uh, vamos chegar muito mais leves, com a cabeça muito mais assente e com esta situação do vírus. Ainda por cima, agora com a vacina, porque é isso que nós temos que pensar: a vacina está cá, ao estarmos confinados, vai haver muito menos propagação. E com a vacina como está a chegar e as pessoas vão sendo vacinadas, não tarda, já vai começar a haver imunidade de grupo, ao ponto de se poder fazer essa vida normal. Portanto, vamos pensar as coisas por aí, vamos fazer as coisas por aí, vamos ver que com o tempo uh, tudo vai ao sítio. E, e vamos voltar todos a ter uma vida normal. Mas uma vez mais digo, temos que nos juntar para podermos chegar a esse ponto. Uh, e assim dou por terminado este podcast de hoje. Uh, agradeço a todos os que me tiveram a ouvir e, os, e a quem deixou os seus comentários, que depois farei questão de, de responder a todos eles uh, posteriormente. Uh, já sabem, uh, amanhã também vamos ter. O, temos aqui a noite de quiz. Não se esqueçam de verem todos o, os programas que vamos fazendo durante a semana. E pronto, isso é-vos muito grato. Também agradecer, deixo um último agradecimento a toda a equipa da Just a Matter of Opinion, a todos aqueles que estão uh, na equipa neste momento. E também agradecer a quem já trabalhou connosco uh, por todo o trabalho que tem que tem desenvolvido por todo o trabalho que foi desenvolvido por, e por termos já chegado aos meus seguidores, agradecer à equipa por todo o trabalho que têm desenvolvido e claro, acima de tudo, um agradecimento mais especial a todos vocês uh, que hoje me estão aqui a ouvir, mas que têm visto todos os nossos programas, têm estado aqui conosco uh, durante todos estes meses, Uh, praticamente durante este último ano, praticamente 2020, e que uh, tem nos ajudado a crescer aos poucos e uh, nos ajudaram a chegar a estes mil seguidores e a todos vocês o... e em nome da equipa um muito, muito, muito obrigado por estarem aqui connosco e por nos virem seguindo uh, até hoje. E... E por nos ajudarem também a crescer uh, enquanto projeto da Just a Metrophobia. Muito, muito obrigado. Uh, pronto, e assim eu termino este podcast de hoje. Agradecer a todos, uma vez mais, todos que ouviram e que comentaram, e espero vos encontrar novamente aqui na próxima semana. E o meu, muito obrigado e até para a semana.